Pega voltando, quando tu tá perguntando onde a gente como ver ainda, hein? Agora eu tava segurando. Tem freio marrião. Diminuir aqui. Tá segurando alguma coisa dentro da camisa. Apostar. É. Direto? Prefiro ir direto. Ô, Golandinho. A gente vai direto pra achar e tá vindo tudo. Isso. E aí? Segura. Corte! Aí o tático vem pra fazer um resgate de um corpo sem cabeça. Lá próximo ao Jardim LOL. Aí lá vai o motor e os bombeiros não funcionam. Isso é uma beleza. É do remo. Depois. We'll be right back.
Uma placa aí que a gente vai bater de frente com esse carro agora. Foi roubado no Planalto, mas foi só um cara, então tá de boa. É 2-1. Papa e Yankee. KB20 branco, é hatch 2016-2017. Vagabundo alto, cavanhaque, boné preto, camisa azul e proteção solar. Dois passos para trás, tudo de preto, motorista. Abre mais as pernas. Abre as pernas. Vamos passar.
Saiu o carregador dele aí. Ei! Para! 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 Oh, levanta a mão! Levanta a mão! Para, Zé! Correu, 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 correu! Camisa azul! Tá, leva a mão! Para! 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 Pulou pro campo! Pulou pro campo! Pra lá, pra lá! Bora, pra cá, pra cá, pra cá! Vai, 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 vai! Segura ele aí, Zé! Vai levar o tiro, vai levar o tiro! Vem, vem! Vem pra cá! Vem, levanta! Levanta! Morrer mais hoje não, eu vou tirar você daqui, pô. Eu vou tirar você daqui. Fala comigo, pô. Isso. Muito bom. Muito bom. Rapaz aqui, policial. Já vendo as altas com o João. Da Zona Norte, agora, João Medeiro. Mantenha a distância. Um assalto aqui. Tiros, abaixa, abaixa, tiros! Um confronto aqui nesse momento, hein? Um confronto aqui nesse momento! Se abaixa aqui, se abaixa! Se abaixa! Se abaixa, confronto! Vai cair em cima de mim! Pulou! Passou, passou! Passou pra esquerda! Pra rua onde tá a viatura! Desce! Bora, Zé! Ele tá no primeiro andar! Ele tá pulando! Pilotou, pilotou! Ei, ei, para, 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 para! Ai! Pode sobrar, mano. Pode sobrar, mano.
pra onde? Segura, vai! Peraí, peraí, peraí! Zé! Ô Zé, se liga aqui! Se liga aí na retaguarda! Levanta! Bora a cabeça, bora! Você tava sonhando? Tava sonhando, era? Tava não, sim. Tava não? Tava sonhando com a gente? Sonhou com a gente não? Sonhei. Porque com a gente não é sonho, não, é pesadelo. Vai morrer, vai morrer. Perdeu, perdeu. Tá na mão aqui. Fica aí, tira a mão. Tira a mão, tira a mão. Os dois tá aberto, bora, bora, bora. Para. Todo mundo, para. Correu. Para. Já tem dois lá. Ainda tem dois. Pera aí, só vem o ponto de abrigo aqui, pera aí. Qual ponto de abrigo aí, que você acha? O poste. Vai. Segura. Vem. Já, dois eu vou. Não corre. Correu polícia. Aqui, ó. Vai lá. Polícia. Perdeu. Vai, rodeia. Vai pro final. Fica aí. Sai. Para! Dois. Para aí. Vai em frente. Vai. Vai em frente, pode ir. Vai embora. Bora, levanta. Bora. Por favor, moço. Bora. Leva lá na frente. Aqui o policial vai. Foi atrás. Ele correu pra cá, ó. Descendo. Para onde? Aí, pegou, que sorte. Obrigado.
Aqui, aqui! Bora, bora, vai! Vamos, vamos, vamos! Cuidado aí, cuidado aí! Abri meu coração. Abri meu coração. Chacan! Eu tenho. Tu não era o que é que é, cara? Eu não era.